Como é que é, maltinha? Bem-vindos a mais um vídeo no canal. O meu nome é Walter, espero que esteja tudo bem contigo. E desde já, não te esqueças, subscrever já o canal, deixar já o teu like no vídeo, porque hoje vou-te mostrar mais um dia de pesca. Portanto, não saias daí, acompanha o vídeo até o fim e... bora! Ora maltinha, bem-vindos a mais um vídeo no canal. Desde já, obrigado pelo teu like, obrigado por subscreveres o canal e acompanhar a minha pesca. Hoje é mais um dia para vir à pesca, a ver se conseguimos apanhar aqui umas douradinhas. E portanto, para variar, está bastante vento. Já comecei aqui a pesca um bocadinho tarde, já está o sol a pôr, mas vamos ver o que é que vem aí. Portanto, arrebenta com o like, deixa a subscrição no canal e bora! Can't stop me now. You don't wanna fuck with me. A slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. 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 Cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my fucking mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. That's how you get big box, you get yachts, you swing lots and pop off a big shot. I ain't done chasing, got big dreams, bigger things, impatient. Who's at the top think they need replacement? Who's at the top think I'm gonna erase them? Face it, I don't give up quick, I don't give up shit, I won't give up this. Cause I know that I want it, know that I'm on it, I'll make it, I promise. my lane fast, call it.
como já devem ter percebido, acabei de perder a puta de uma dourada bem grande por causa da linha. Foda-se. Linha da Shimano, filha da puta. Já é o quarto peixe que apanho e que parte por causa do caralho da puta da linha, pá. É o único carrete que tenho com a puta da linha. É da Vision. Foi a única puta da cana que não quis mudar para a Koji, quis manter da Shimano. Foi a puta da linha onde apanhou, fisgou um peixe e perdi o caralho do peixe, por causa da puta da linha. Bem, malta, resumindo, acabei de perder um grande peixe, talvez fosse o peixe da noite. É possível que fosse peixe para aí por 1,5 kg, não sei, não consigo dizer, isto é uma suposição. Obviamente quando a gente perde um peixe, pensa sempre que o peixe é mais pesado do que aquilo que às vezes até pode ser, mas o que é certo é que era um peixe bastante pesado na cana. Não sei se me vai apetecer voltar a montar esta cana, neste momento estou um bocado desmotivado. Vou ver o que é que tenho aqui dentro do cesto para meter de linhas, mas pronto. Obviamente que isto acontece, malta, mas é sempre um pouco, desanima um pouco. E vocês sabem que me acompanham, eu hidrato bastante bem as minhas linhas, estou sempre com bastante cuidado nas minhas linhas e infelizmente ela partiu. Não sei se vou meter linha nova, se não, sinceramente a vontade não é muita, mas bem, vamos lá então. Searching for greatness in a sea of the dying and shameless, a sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make it, and I don't think I'll be fine if I don't break my limitations. Don't try to stop me, I exist to write my own story. I'll make a decision if I want some peace or if I want the glory. Yeah, don't want a life that is complacent or possibly boring. I just want a life that is worth every day exploring. My whole life I just wanted someone who would notice me. My whole life I just wanted to be somebody to be. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Yeah, yeah, I just wanna be great. Yeah, I just wanna be great. Appreciate all that is vacant. It's just for the taking. If you make up your mind, you can take it. I'm never complacent. I would work in a mansion or basement. Yeah, there's no replacement for persistence. It's a patience. Yeah, in this life, I wanna be soaring, to feel sun inside when it's pouring, and I'll fight till anxiety is foreign. I'm so sick of my mind's extortion. My whole life I just wanted someone who would notice me. My whole life I just wanted to be somebody to be. Bem, não sei se repararam, mas eu estava a falar com vocês e notei que a bandelete tocou uma douradinha que é para deitar fora. Bem, malta, o vídeo vai ficar por aqui hoje. Infelizmente vamos acabar mais cedo do que aquilo esperado, porque começaram a aparecer aqui barcos a deixar as redes perto da costa, portanto
obrigado por estragarem a pesca. E portanto, vamos experimentar outro dia. Espero que tenhas gostado do vídeo. Subscreve o canal, deixa o teu like e já sabes, acompanha todas as terças os vídeos no canal, dicas e esta. Yeah.